Todos os dias eu logo desperto no mesmo horário. Todo dia tem a escolha de levantar ou não levantar. Na verdade, a todo momento estamos sempre fazendo escolhas. E nunca é demais lembrar que não escolher já é uma escolha. Hoje não precisava levantar cedo. Estou de férias. Além do mais, hoje é domingo. Não, hoje não é domingo. Ontem eu fui no banco. Não, ontem eu fui no supermercado. Ou será que fui na farmácia? Que dia é hoje mesmo? O dia está tão bonito, quero aproveitar bem esse dia. Tenho que tomar banho, quente ou frio? Frio, para despertar. Opa, essa música é do outro filme? Ah, agora sim. Qual shampoo devo usar? E sabonete? E agora, será que faço a barba ou deixo como está? Nem tem muita mesmo. Nossa, realmente a vida é feita das escolhas. Como diz Woody Allen, nós somos a soma das nossas decisões. O que eu vou fazer hoje? Tem que dar comida para os cachorros. Ou será que dou mais tarde? Perdão. Estou com uma fome. Suco ou leite? Suco. Pão ou biscoito? Biscoito. Maçã ou banana? Banana. Laranja ou manga? Laranja. Hoje nem vou para academia. Vou fazer exercício aqui mesmo. E agora? Como vou fazer? Esteira ou elíptico? Esteira mesmo. Preciso tomar um banho. Vou dar uma volta. Que camiseta devo usar? Verde ou branca? Bom, ontem eu usei a verde. Ou foi a cinza? Não, eu fui com a vermelha no mercado. Opa, essa roupa não é minha. Será que eu uso azul? Você vai no banco hoje? Você vai no mercado hoje? Você vai no futebol hoje? Você vai na igreja hoje? Todos os dias eu desço a escada e a minha irmã assim vem e pergunta: pra onde eu vou? Campanha tocando. Deve ser o Jean convidando para ir jogar futebol. Duas vezes por semana. Ele passa aqui no final da tarde. Vamos jogar bola hoje? Preciso dar um jeito nessa goteira. Será que ligo hoje mesmo para o encanador ou amanhã? Vou ligar agora. Alô? Sim, é o canador? Você pode vir arrumar minha torneira? Só amanhã? Bom, muitas escolhas não dependem de nós. Adoro música. Será que eu toco violão ou piano? Violão ou piano? Ah, deixa pra lá. Não sei tocar. Que maravilha! Recebi um convite para o aniversário hoje. Adoro aniversário. Cada bolo delicioso. É,
Mas hoje tem culto na igreja. O que devo fazer? Hoje foi um dia corrido mesmo. Levantei 7 da manhã. Muitas escolhas. Amanhã quero acordar mais tarde. Vou tomar um banho, um shampoo, sabonete, fazer a barba, comida para cachorro, pão, biscoito, esteira, chuveiro, camiseta, Silvinha, futebol, chuveiro, comida para os cachorros, goteira, encanador, piano, culto. Culto? Nossa, preciso ir. Estou atrasado. Thank you.